Joana? Era José? O que de acha você tem, homem, que tá tão arretado desse jeito? O que queres de mim? Você me pergunta, sua mãe covarde. Não quero meu filho para chorão. Eu também não quero ele para assassino. Vou ensiná-lo a mexer na faca, a matar um cabrito e não desmaiar diante de sangue como você desmaia. Ele só tem 8 anos de idade. Ele é uma criança. Não quero saber. Não sabes tu que assassino hoje em dia é respeitado e temido? Você vai ensiná-lo a matar gente inocente? Vou mesmo, e daí? Já que queres me deixar, deixe-me comigo teu filho. Te peço isso por tudo que é de mais sagrado, no céu e na terra. Não quero saber. Cadê ele? Cadê ele? Meu Deus, que desgraça esta, que desgraça minha. Senhor, protegei meu filho, inspirar-lhe sentimentos brandos por quem sois, meu Deus. Que ele seja bom e que vos conheça e tema. Hoje eu vou matar muita gente, diabo. Deu minha lembrança pra mim, pra descer. Vamos logo, que vem alguém e eu não sei quem é. Para, não grita, porque se você gritar, cala-te a boca e ninguém saberá o seu fim. Mamãe, minha mãe, o que queres com a minha filha? Larga ela agora. Quero a sua filha pro meu divertimento. Se você quer me impedir, essa é a hora. Não! Mãe! Você não vai. Não conhece o Cabeleira, Cascavel? O Cabeleira? Você não me conhece? Eu estou em toda parte. Afinal, eu te conheço, José Malvado. Mata-me também, já que mataste a minha mãe, que nunca te fez mal. Então, enfim, você me conheceu. Tu também me conhece, desgraçado. E o que você quer dizer com isso? Até de mim, Luizinho, tu esqueceste, assassino. Luizinha, me perdoe. Eu não sabia que era você. Só Deus me pode perdoar pela morte da minha mãe, assassino. Me desculpe, eu tenho que ir. Meus amigos estão correndo perigo no meu rancho. Fique aqui. Volto já. Mãe, mãe, por favor, acorde. Fale comigo. Meu Deus, você está morta. Mãe, por favor, mãe, fala comigo. Meu Deus. Mãe, você está viva. Levante-se. Por favor, venha que eu ajudo. Vamos. Vamos buscar ajuda na casa de Liberato. Luizinha! Luizinha! Eu bem que avisei, não quiseram sair por bem, agora vão sair por mal. Olha ali, Teodósio, elas saíram. Esta é a minha. Não vês que esta é uma defunta? Me resta outra. Esta é a minha. Vamos. Levante-se. Levante-se. Ande logo. Depressa. Luizinha, você me pertence. O que diz, Zé Gomes? Fomos jurados quando éramos pequenos. E eu ainda insisto nisso. Olha o que diz, Zé Gomes. Esta mulher é minha, não estás vendo? Se você for homem, venha tomá-la de mim. Não, Cabeleira! Terás coragem de matar teu pai? Eu não tenho pai, só tenho mãe. Uma mãe que me ensinou bem. Isso não é um pai. Ele só me ensinou a matar e a roubar. Vamos, Luísa. José, espere um pouco. Eu te perdoo, mas vamos fugir juntos, porque eu não quero ser pego pelas tropas militares.
Vamos, Luizinho. Não, e minha mãe? Solte-me, solte-me. Não a deixarei só, você não vai ficar aqui. Não se importe comigo, siga o seu pai que eu irei para a minha casa. O que você pretende fazer? Você não tem pai, você não tem mãe, você não tem ninguém que por si olhe. O que você fará? Quero morrer aos pés da minha mãe. Isso nunca. Se matar por quê? Não se lembra que prometeu ser minha mulher? Sim, mas com uma condição que você não cumpriu. Pois bem, estou disposto a cumpri-la. Você quer me enganar com as suas conversas, José? É verdade, sim. Eu estava fora de mim. Sinto muito arrependimento, vergonha e remorso do que fiz. Quero mudar de vida. Não acredito em você. Nem se eu jurar. Quero que jure nunca mais tirar a vida de ninguém, nem que seja de um passarinho, nem que derrame mais sangue sobre a terra. Está jurado. Nunca mais matarei ninguém. Eu quero Cabeleira morto até o fim da chatarra. Olha o Cabeleira! Vou pegar agora! Bora, bora. Você vai morrer agora, desgraçado.